cerimônia de inauguração da nova sede do SEBRAE de Mato Grosso do Sul, em Bonito, foi marcada pela presença de autoridades do governo do estado, empresários e pela sociedade bonitense. Essa unidade representa para a gente a premiação do esforço de muitos e muitos anos de trabalho do SEBRAE, da agência, pequena agência que nós temos aqui, que ajudou a construir o melhor destino de ecoturismo do Brasil. Bonito já ganhou 13 vezes esse prêmio, um internacional, e isso é fruto do trabalho em parceria dos nossos empreendedores do turismo, da iniciativa privada como um todo, mas também do poder público. Com localização estratégica, o prédio possui mais de 700 metros quadrados e conta com duas salas de treinamento com capacidade para atender até 30 pessoas, além de amplo espaço para atendimento aos empreendedores. Aqui a proposta é atender o empresário com consultoria, com palestras, com rodadas de negócios, acho que é importante a gente colocar, com atração aqui de grandes empresas de operadoras de turismo, para fazerem negociação aqui, trazer, mostrar a importância de qualificar o setor empresarial para cada vez mais recebermos bem, recebermos melhor os nossos turistas. Inserida em um dos melhores destinos de ecoturismo do mundo, a estrutura da edificação foi desenvolvida pensando na sustentabilidade. Quando você tem uma obra icônica como essa, que é um ícone da arquitetura e está inserida dentro de um destino que se propõe a ser um dos melhores destinos de ecoturismo do mundo, representa que a gente pode pensar e muito além do que a gente já faz hoje juntos por Bonito. Por além desses mais de 200 mil turistas, nós podemos trazer outros investimentos, mais talentos. Durante o discurso do governador do estado, Reinaldo Azambuja, ele frisou a importância desse espaço para a região, que ganha um centro moderno de formação e qualificação. Significa um espaço belo e que vai conseguir aqui a formação de uma qualificação para o turismo regional e o turismo nacional. Quando você vê aqui o Vinícius, que foi ministro do turismo e hoje é diretor do SEBRAE Nacional, a gente vê a importância do SEBRAE e o carinho com que eles têm para Mato Grosso do Sul. O SEBRAE tem investido muito no estado e nós temos que aproveitar essa ferramenta de gestão, qualificação, aperfeiçoamento para melhorar a mão de obra turística, melhorar a qualidade dos passeios, fazer realmente algo bonito, mas sustentável. Eu não tenho dúvida que o SEBRAE investiu aqui porque acredita que isso aqui vai se transformar num espaço para Mato Grosso do Sul e para todo o Brasil. Já o presidente do Conselho Deliberativo do SEBRAE MS, Edson Araújo, ressaltou que a inauguração da obra é um marco para a cidade. Hoje, com essa belíssima obra, nós estaremos podendo atender não só os empresários do setor de comércio, de bens e serviços, e também do trade turístico, mas também dos programas voltados para agriculturas e as indústrias aqui na região. Então são 14 municípios que integram essa região e nós temos certeza que nós vamos poder atender a todos dentro de um ambiente bonito, agradável. A sede também possibilita o início de uma nova caminhada da região oeste para o setor produtivo. Esse tipo de obra, ele traz aquilo que o SEBRAE sabe fazer, que é serviço. É capacitação, é desenvolvimento de negócios e quem chega Bonito e vê essa obra simboliza um pouco do desenvolvimento do município. Mais do que a obra, o que representa o SEBRAE para o município e toda a região. Eu não tenho dúvida que quando o Conselho Deliberativo decidiu por fazer a obra junto com a diretoria, foi pensando no desenvolvimento. E está aí, 2 anos depois, praticamente pronto, à disposição do empresariado de Bonito para continuar trabalhando pelo desenvolvimento do município. A gente fica muito feliz de vir aqui e ver essa obra concluída.